Do lado direito de defesa, ele lança para Ganso. Espetacular! O calcanhar do Ganso. Velocidade do Cauã Elias. Ponta direita, invadiu a área. Cruzamento, vai pintar Lima. Gol! Gol! Numa ajeitada espetacular, com classe, com nojo, pro Cauã Elias, que avançou, que pegou o corredor na ponta direita, entrou na área e cruzou. O Wesley não consegue chegar, a bola vem pro Lima, que emenda pro canto do Gossi e abre o placar do Maraca. Lima, de pé direito, um gol fundamental na batalha tricolor. Um para o Fluminense, zero para o Flamengo. PSR, Simões, colheu, soltou para Diomar Arias, o Martinelli passou, o Arias devolveu, abre o bolão, na ponta direita, é pro Ganso, olha o Flusão de novo, Ganso chegou, linha de fundo, ultrapassagem, Martinelli no limite, cruzou, emendada, gol! Gol! Diferença de novo, o bolão pro Martinelli, com açúcar no limite do campo, na linha de fundo, e o cruzamento para dentro da área, pro toque de primeira de John Arias, estrela tricolor, voltou na data FIFA, só pode entrar no segundo tempo, decisivo no clássico, ampliando o placar do Maraca. 15 minutos do segundo tempo, de Ganso para Martinelli, de Martinelli para Arias, 2 para o Fluminense, 0 para o Flamengo. Ganso, à noite, pelo menos o segundo tempo sendo dele, hein, Simões?